Carlos? Yeah, Michael. I have a problem. Yes. Yes. Lori, start. No problem. Foi pra todo lado, não tinha nem. Ah, não foi uma fossa, só toda a fossa lá aberta. Fossa, não tinha nem um respiro, nada indicando não. Que era fossa. Oui. Não, o mais importante é que tu prends a palette e.